nunca tive sonho de ser modelo, porque era muito longe da minha realidade, sabe, ser modelo. Eu sou do interior de São Paulo, Barão de Antonina é o nome. É uma cidade muito pequena e muito longe. E eu fui descoberta 3 anos atrás. Eu fui numa seleção e depois a gente veio pra São Paulo e conheceu as agências. E comecei já faz 3 anos. A primeira vez, acho que ela tinha 12 anos, primeira vez que eu fotografei ela. E não era só ela, era um grupo de meninas. Desde a primeira vez eu já vi ela era diferenciada das outras, né? Ela já tinha um talento natural. E uma menina, uma new face, dificilmente ela tem aquela força no olhar, aquela atitude, aquela expressão que também segura uma capa, que olha pro leitor e diz, me compra, né, na banca. Ela teve isso desde o começo. Ela é modelo, ela sabe se portar, ela sabe olhar, ela sabe... É um livro em branco, assim, uma página em branco, você desenha o que você quiser. Meu Deus, eu lembro quando eu comecei, eu contava, faltavam tipo 7 temporadas pra eu poder desfilar. Agora só falta mais uma e eu já posso. Tipo, eu tô muito, muito ansiosa. Aí tipo, eu fotografo muito, mas eu queria fazer desfile, tipo, é diferente. Aquela correria de fazer, sei lá, tipo, 3 desfiles por dia. Eu queria isso, sabe? Elas são crianças ainda, né, com menos de 15. Acho que dá, tem esse tempo pra esperar. Às vezes é até bom ter um tempo pra amadurecer, pra conseguir levar, ter mais foco na carreira. Quando eu quero, quando tiver chegando data, fazer aula de passarela, porque, tipo, eu vou precisar, óbvio, é minha profissão. Sim, mas, tipo, sabe, não sei, sabe, eu não fico... É, tipo, não agora. Eu hoje pare, tipo, eu ainda não me imagino como uma modelo, sabe? Eu ainda acho. Eu acho que por estudar ainda, tipo, eu penso que eu sou uma pessoa normal, sabe? Não, acho que pra modelo é como qualquer outra profissão, né? Acho que o que você consegue é quanto você se dedica àquilo, né? Quanto mais você se dedicar, mais você vai conseguir. Eu acho que essa é a minha carreira, que eu quero continuar nisso por muito tempo. Mas se alguma coisa acontecer, eu queria muito fazer faculdade de história.